Gente, hoje eu já amanheci transtornada por aqui. Sempre que eu acordo de manhã, eu acordo meio fora de órbita, sabe? Leva um tempinho até meu espírito voltar pro corpo e eu entender que o dia já raiou, que é hora de levantar, gente. Eu fico com uma preguiça, sabe? Desde criança que eu sou assim. E aí eu tenho aquele hábito horroroso que eu preciso mudar isso urgente. É o vício, né? Então eu abro o olho, já pego o celular e já começo. Ver se tem e-mail, dar uma olhadinha em comentário, rede social, o que tá rolando. Logo cedo, tipo, acabou de abrir os olhos, gente. Isso é horroroso. Eu preciso mudar isso e vou mudar isso com urgência. E foi isso que eu fiz. Tava lá dando uma xeretada, mas o Togo já tava se arrumando pra ir pro trabalho. Eu falei, deixa eu levantar que eu preciso trocar o teu man, né? Porque tem que ir pra escola. E nisso o Togo já veio e falou assim, Dani, teu mano não vai ter aula hoje. Eu falei, ué, por quê? Ué, hoje não é terça-feira? Eu tava transtornada, gente. Ué, hoje não é terça-feira? Será que... achando que é fim de semana? Será que eu tô confusa? O Togo falou, choveu, Dani. A escola alagou, tá tudo alagado. Eu falei, choveu? Tipo, gente, eu acordei muito doida hoje. Aí ele falou, Dani, eu tava vendo aqui nas notícias, tá tudo alagado, já parece que a cidade tá um verdadeiro caos. Falei, nossa senhora. E aí eu vi que no WhatsApp tinha muitas mensagens da professora do Teumã, da diretora da escola, do grupo da escola, do grupo de mães. Tava todo mundo doido. Disse que alagou, que entrou água dentro da escola. Não sei como que tá a situação. Aí, no grupo de mães, tem uma moça que é mãe de uma criança, que ela trabalha no asilo também, que tem do lado da escola. Ela falou, ih, aqui no asilo também entrou água. Todo mundo doido. Esses dias atrás também teve uma chuva dessa que também alagou, mas parece que essa madrugada foi pior. Abri o Instagram e aí eu me irritei, porque tem coisa que me irrita. Por isso que eu falei, tem que perder essa mania de pegar o celular logo cedo, porque eu já amanheço irritada, gente. Porque, olha, eu quero deixar, inclusive, aqui um recado pras desavisadas, que é assim, gente, olha, eu não sou central de jornalismo 24 horas, que traz notícia em tempo real 24 horas, que tô aqui, sabe, trabalhando pro governo, não sou funcionária do governo, não sou funcionária da embaixada, eu não recebo dinheiro pra ficar fazendo atendimento, transmissões ao vivo, de central de notícias, gente, pelo amor de Deus. Então, assim, ó, pras desavisadas, se orientem, gente, sabe? Tinha uma mensagem lá no meu Instagram de uma abençoada. A pessoa nem me segue, não é seguidora minha. Ela deve saber da minha existência, deve ter ficado preocupada e por isso veio lá me procurar para saber notícia. Aí eu já entrei com o meu julgamento, porque eu disse, é errado julgar, né? Mas a gente é ser humano, eu tenho que ficar me policiando também, mas eu também sou ser humano. Falei, com certeza ela deve ter um namorado aqui na Turquia e deve estar preocupada com a situação, porque só pode, porque é sempre assim, por isso que eu já julgo mesmo, porque é sempre assim. Deve ter mandado mensagem pro namorado também, não teve notícia e veio pra central 24 horas, né? E ela tá assim, me mandou um vídeo de uma enchente que não era nem aqui na minha cidade, era em Ankara. A pessoa não estava preocupada comigo, que nem quando teve o terremoto, eu recebi muitas mensagens, mas as pessoas preocupadas comigo, pessoas que me seguem, que gostam de mim, preocupadas, é outra situação. Essa não, a pessoa não queria nem saber de mim, ela tá assim, isso é na Turquia? Você pode me responder? Me responde, por favor, você pode me responder? 2 da madrugada, gente, graças a Deus que eu durmo com o celular no silencioso, porque já pensou meu celular apitando com essas mensagens, gente? Então assim, vamos se orientar. Não sou central 24 horas de notícia, gente, tá? Pra ficar me mandando mensagem no meio da madrugada querendo saber a informação das coisas aqui, gente. Enfim, Teoman tá em casa hoje, ele fica entediado, não dá pra sair porque tá chovendo, já acabou a luz, eu tava cozinhando feijão, minha panela é elétrica, vai atrasar meu almoço, daqui a pouco vão cortar a água porque estourou cano, estão mexendo com esse negócio de saneamento, sei lá o que, vai faltar água, tudo muito doido por aqui, mas vida que segue. Hoje o que eu consegui fazer pra mim é lucro, não vou me cobrar, vamos ver o que der pra fazer, deu, o que não der tá ótimo, hoje a prioridade é cuidar do filhote, até depois, gente. Gente, passei uma roupinha aqui hoje, porém ainda nem arrumei as camas, farei isso depois. Vou fazer a rotina da casa depois, porque agora, antes de mais nada, eu vou cuidar de mim, gente.
Eu tenho aprendido que o autocuidado, ele tem que vir em primeiro lugar. Porque se a gente não tá bem, nada ao nosso redor vai ficar bem. A gente vai ficar irritada, a gente vai ficar frustrada, a gente vai ficar nervosa, a gente não vai se sentir bem, a nossa saúde vai ficar comprometida e a nossa casa também não vai ficar bem, sabe? Os nossos filhos, até nosso casamento. Então, eu tenho aprendido muito isso, a me priorizar, sabe? Tem sido ótimo. Fazer atividade física é uma coisa que eu não gosto, mas eu sei que isso é um autocuidado, que isso faz bem pra minha saúde, vai ajudar a controlar o meu peso, que isso é, né, um movimento, a gente tem que colocar o corpo em movimento. Então, por isso, eu já prefiro ir logo cedo, porque se eu deixo pra ir depois, eu acabo desistindo, que eu vou ficar com mais preguiça ainda, gente. Então, tá, já me troquei. E já lavei o rosto, já fiz tudo que eu tinha que fazer. Eu vou passar só uma aguinha termal. E vou passar um creminho aqui com filtro solar. Partiu a academia. Vou pra academia e já tô descongelando umas coxas de frango. Aí na hora que eu chegar da academia, eu vou fazer a rotina da casa, deixar tudo no esquema. Porque hoje eu e o senhor, meu marido, ganhamos finalmente a carta de alforria. Ela tarda, mas não falha. Hoje a minha sogra vai vir aqui pra casa, ficar com o Teumann, e a gente vai dar um pulinho no shopping, tomar um café tranquilo, porque ir pro shopping com criança pequena é um desafio. Às vezes a gente quer entrar em loja, dar uma xeretada, ver preço, às vezes nem é pra comprar, é pra olhar mesmo, sabe? Passeio de índio. A gente quer mexer, quer ver, e Teumann não tem paciência, ele quer ir pro parque, quer ver os interesses dele, né? Quer entrar na loja de brinquedo, aí a gente quer ficar vendo roupa, ele começa a ficar irritado, então não dá. Gente, vou levar aqui também a minha garrafa, ó, que tem 2 litros de água, que é o que eu preciso tomar em um dia, de 2 a 3 litros. O nutricionista falou, agora no verãozão, tenta tomar 3 litros. A gente ainda não tá no verãozão. Oficialmente, o verão já tá aí, né? Oficialmente. Mas o clima ainda não firmou por aqui. Tem chovido muito aqui na Turquia, principalmente aqui na nossa região. A chuva tem feito estragos por aqui. Até já 2 vezes que a cidade alagou. A via principal, que vai pro centro da cidade, né? Ficou tudo alagado, carros, né, no meio daquela aguaceira toda. Então teve muita gente que perdeu o carro. A escola do Teumann também alagou, né, graças a Deus que eles conseguiram limpar e conseguiu ficar tudo bem. Ele tá tendo aula, tudo normal. Acho que estragou mais a parte ali onde é a entrada, onde tem a diretoria, né, que o piso, que é piso laminado, então caiu água, estufou, estragou. E vai ter o Bayram, né, agora no fim do mês de junho, não sei quando que você vai estar assistindo esse vídeo, mas no final do mês de junho teremos o Bayram, o Kurban Bayram, que é o festival do sacrifício, é um festival religioso, e aí a gente vai ficar, acho que é 5 dias de feriado, e a escola vai estar fechada, então a escola vai fazer uma pequena reforma para consertar esses estragos da chuva, né? Durante o Bayram, durante o feriado, que a escola vai estar fechada. Esse barulho aí é a escola que tem aqui na frente, é o sinal do intervalo. Der Saat e der Sler. Acabou o intervalo, então é a hora da aula. Gente, eu tô tomando pouca água, eu não gosto muito de tomar água, parece que eu esqueço, eu não sinto muita sede, sabe? Então, esse copo aqui que eu comprei, ele é perfeito pra eu ter o controle do tanto de água que eu tô bebendo. Às vezes eu chego no final do dia e eu falo assim, meu Deus, acho que eu nem tomei água, ou se eu tomei um copo, 2 copos, eu esqueço. Isso daqui não deixa eu esquecer. Aí eu sei exatamente quanto de água que eu bebi. A minha meta é tomar a garrafa inteira até o fim do dia, que aqui tem 2 litros de água. Pelo menos essa garrafa eu preciso terminar com ela. Tô aqui me atrasando conversando com você, menina. Me deixa sair.
Chegou ontem o presente que eu comprei pro Tolga de Dia dos Pais, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente, eu comprei pela internet, na loja da Puma, uma camiseta, gente. Uma camiseta simples, mas eu achei ela bem bonita. Eu nem cheguei de abrir. E camiseta não tem erro. É só comprar do tamanho que ele usa e pronto, gente. Não tem erro nenhum. E eu achei ela muito bonita, sabe? Ela é um bege bem clarinho assim e tem essa estampa assim aqui na frente, ó. Aí, gente, o Tolga não liga pra essas coisas, ele não liga pra data comemorativa, eu já falei com vocês sobre isso, não liga pra presente, não tá nem aí. Ele se esquece das datas, sabe por quê, gente? Porque ele não foi criado dessa maneira e tá tudo bem, gente, sabe? Tá tudo bem. Eles não foram criados assim, de comemorar, de fazer festa, de fazer toda, ter bolinho, de ter... Mas eu fui criada diferente, eu gosto de comemorar datas especiais. Então, por esse motivo que eu comemoro, né? O Dia dos Pais aqui na Turquia é no terceiro domingo do mês de junho. Então, eu tô gravando esse vídeo na quinta. Ou seja, no dia que eu tô gravando esse vídeo, já vai ser no domingo agora, né? O Dia dos Pais. Pra mim aqui. Você vai ver esse vídeo só depois, mas pra mim aqui. Então, eu já vou... Minha sogra, como vai vir aqui hoje à noite, eu já vou conversar com ela sobre os meus planos pro Dia dos Pais. Vou fazer aquele café da manhã aqui em casa também, especial pro Tolga. Vou chamar, claro, minha sogra e meu sogro, né? Que é o dia também especial do meu sogro, o Dia dos Pais. E aí eu dou o presentinho pro tal, quer dizer, falo pro teu mãe entregar o presentinho pro pai dele, né? Tô gravando esse vídeo na quinta, então amanhã, sexta-feira, vai ter uma festinha lá na escola do teu mãe, que vai ser o encerramento do ano letivo. Aqui o ano letivo termina em junho, no meio de junho, porque eles entram nas férias do verão, igual no Brasil, só que no Brasil o verão é no fim do ano, por isso que é no fim do ano que não tem aula, dezembro, janeiro, fevereiro, a criançada tá de férias curtindo o verão. Aqui a criançada também tá de férias curtindo o verão, mas o verão é no meio do ano, então junho, julho, agosto, aqui é férias. Então vai ser o encerramento do ano letivo, aí tem a festa do Dia dos Pais, no domingo, na segunda-feira já é aniversário da minha sogra, eu queria fazer uma festinha pra ela aqui em casa, uma festinha surpresa, mas nesse mesmo dia vai ter um jogo de futebol no estádio aqui na nossa cidade, que vai ser um jogo da Turquia mesmo, eu acho que é Turquia e País de Gales, né, é um jogo do país mesmo, né, do time nacional, não é jogo de time de futebol, é da Turquia. E o Tolga comprou os ingressos pra gente ir. Vai ser bem no aniversário da minha sogra. Então minha sogra vai ficar com o teu mãe aqui em casa pra gente poder assistir o jogo no estádio. Enfim, gente, muitas coisas acontecendo. Gente, acabei de chegar. Nesse minuto, parece que vai chover, já tava um solzinho bom, quando eu saí de casa já virou, já tá começando a ventar, o céu já tá ficando tudo cinza. Até passei no mercado, comprei um airão, que é aquela bebida, né, que eu já falei, de iogurte natural, é batido com um pouquinho de sal, ele é levemente salgadinho, mas é leve, bem leve. Ela é... Tem um teor de proteína também, foi o que a nutricionista me explicou. Por isso que ela falou pra eu beber, né, pra dar uma sensação de barriga cheia, sabe? Aquela sensação de saciedade. E é impressionante que no dia que eu não tomo airã, no dia que eu não como a minha salada, que às vezes eu não tô afim de comer salada também, é no dia que eu sinto fome, né, no dia seguinte que eu faço jejum intermitente, é o dia que eu já quero comer logo cedo, que minha barriga já tá roncando, que minha barriga tá com fome. É impressionante, gente, é incrível. Vem, Leon, pra dentro. Ai, vem. Só que na cozinha você não fica, meu bem. Cozinha não é lugar de gatos, pelo menos não na minha cozinha, não na minha casa, né, Leon? Senão ele sobe ali na pia, tá cheio de louça. Não gosto. Vai, meu amor. Bom, gente, agora o que, que eu vou fazer? Eu vou desligar a câmera e vou
correr, continuar aqui minha atividade física, só que dessa vez em casa, é 1 da tarde, e eu vou fazer um vral, né? Tirar toda essa bagunça que se alojou aqui nessa mesa. Vou passar um mop. A minha cozinha tá toda revirada, já vou fazer o vral ali também. Preciso guardar a cozinha, não tem jeito. Preciso guardar toda a louça que tá cheio ali, tudo lavado. Tem umas panelas lavadas aqui em cima que é pra guardar. Tem louça de café da manhã, do chazinho que a gente tomou ontem à noite. Já ficou tudo aqui, ó. São 13 horas e 5 minutos, tá bom? Vou fazer isso, porque depois eu quero fazer o buço, depois eu quero tomar banho, depois eu já vou começar a agilizar o jantar, né, temperar aquelas coxas de frango, e aí eu deixo, o jantar tem que estar servido hoje 6:30 da tarde. Vamos ver quanto tempo que eu vou demorar aqui, gente, já volto. Gente, eu acho que eu falei com vocês, era 1:05 da tarde, né, agora é 2:25, 1h20, né. Pois é, 1h20, eu dei uma geral aqui. Esse paninho aqui eu preciso levar, preciso de recolhendo as coisas que eu vou deixando pelo caminho, né? As coisas de limpeza, ó. Tem paninho aqui, tem outro paninho aqui, o mop tá ali, o aspirador eu acho que eu já guardei. Mas aqui tá tudo ok, a baguncinha que tinha na mesa eu tirei, só ficou minha garrafa de água, controle da televisão, meu celular. A cozinha também. Eu guardei a louça, tudo. Tirei toda a louça que tava ali. Só ficou umas canecas ali, 3 canecas que eu achei pelo caminho. Passei mop em tudo, né, Leão? Em tudo. Aqui, ó, fiz a manutençãozinha no banheiro. Passei um produtinho aqui no vaso, tá cheiroso, tá perfumado. Era pra eu lavar o banheiro, mas porém, contudo, entretanto, todavia, tá limpo. É isso que importa. Cuidei do Liam, da caixa de areia dele. Só aqui que eu não passei mop, nesse quarto aqui, ó. Ó esse Zé Preguiça aqui, ó, gente. Ó esse Zezinho da Preguiça, ó. Ó o Zezinho da Preguiça, ó, ó, ó. Ai, ai, gente. Só não lavei roupa, né? Preciso separar as roupas escuras pra botar uma carga pra lavar. Aqui, ó, só estiquei ali, guardei o edredom. Tá sem capa protetora, né, mas... Eu preciso faxinar o quartinho dele, isso aqui eu vou faxinar amanhã. E o meu quarto também. Tá tudo ok. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou almoçar. Não vou comer arroz, não vou comer nada. Vou comer esse restinho de comida que sobrou da janta de ontem. Que já tem receita aqui no canal. Isso daqui é perfeito, gente. Sinceramente, é maravilhoso. Até quem não gosta de abobrinha vai gostar disso daqui. É um frango ao creme de abobrinha. Já tem receita aqui no canal. Deixo o link passando aqui em cima pra vocês, ó. É perfeito, maravilhoso. É de lamber os beijos, comer ajoelhada. Então, aqui sobrou só esse pouquinho aqui, ó. Tem o creme de abobrinha aqui embaixo. E aqui o franguinho, eu vou esquentar, é isso que eu vou comer agora, beber bastante água, né? Eu preciso terminar de tomar aquele, tem 1 litro ainda de água que eu tenho que tomar. 10 da noite, acabei de chegar do meu Vale Night, o Togo foi levar minha sogra pra casa dela, tem uma tá dormindo, agora eu posso curtir um pouco a night com o maridão também. Comprei um batom, ó, esse daqui da Wet n Wild. Tô sem batom, meus batons tudo acabou. E só que eu achei que ele é um pouquinho mais escuro do que eu esperava, mas gostei. Fiz um videozinho na Zara, que eu vou postar no TikTok. Então, se você não me segue ainda, vai me acompanhar lá. Fiz um tour lá pela Zara, mostrei um pouco das peças, algumas peças, não a loja inteira, claro. Com os preços, para quem tiver interesse e curiosidade de saber os preços, como que tá a situação aqui na Turquia, vai lá conferir. E é isso. Agora ficou aqui a cozinha, né, da janta, toda a cozinha da janta, que minha sogra ficou com o Teumã e eu servi o jantar e a gente foi bem rapidinho. A gente tomou um café, um cappuccinozinho, passeamos um pouquinho e eu comprei um shortinho de... Agora de praia, de piscina pro Teumã, porque o dele do ano passado já tá curtinho, né? Short de praia.
comprei um novo, comprei um batomzinho pra mim. E o Tauga comprou um perfume pra ele, que ele também tá sem. Foi só. A gente tomou um cafezinho e veio embora. E a gente saiu um pouquinho, espairecemos a cabeça. Agora tem um monte que tá dormindo. E eu vou descansar também, esperar o maridão chegar. Até amanhã, gente.